Matar esses bichinhos aqui. Pra enquanto isso eu pensar no que fazer. Parece que eles ficam mais fáceis de conforme a gente vai derrotando eles, né? Caramba, gente, o que eu vou fazer agora? Não sei o que fazer. Vamos subir aqui. Vamos subir ali? Não, né? Aliás, eu acho que já tentei subir antes lá, mas não rolou. Deixa eu ver. Tem que ter alguma coisa aqui, cara. Não é possível. Os caras não iam dar esse mole de designar uma ponte impassável depois. Ah, não tô crendo nisso, gente. Poxa, agora que eu quero ir pra Dark Aether. Rapaz, tá chovendo. E tem um cara nadando na piscina ali, na chuva. Deve ser gostoso, né? Mas. Deixa eu pensar aqui, gente. Não é possível, não tô crendo nisso. É. Tá complicado. Vou pegar Light Beam aqui. Vou passar aqui rapidamente. Será que não tem nada? Peraí, peraí. Passei por alguma coisa aqui por cima, hein? Pera aí. Cara, tem a ligeira impressão de que eu pisei alguma coisa no ar. Não, não é possível. Será que tem uma plataforma invisível aqui que dá pra ser visto só com raio-x e pá? Não, não é possível. Bom, vamos seguir em frente. Provavelmente deve ser uma coisa que não podemos alcançar agora. Eu tô mais preocupado em como a gente vai voltar pra Dark Aether, cara. Escanear essa ponte aqui. É, não dá pra mover a ponte de novo. Pelo menos é o que diz o scan. Cara, eu tô muito bolado com isso. Putz, grilo. E agora? Quero voltar pra Dark Aether! Eu esqueci até o que tem atrás daquela porta. Ah, até aquelas passagens de Mothball que são impassáveis. Será que dá pra pular daqui pra ir pro Dark Aether? Vamos lá, tentar. Ai, caramba! Eu me meti numa roubada aqui com esses dinossauros. Cara, por que que eu fiz isso, cara? Nossa, eu sou muito burro. Burro, burro. Quero subir. Tem que ter alguma coisa aqui escaneável que possa me ajudar. Não é possível, cara. Fazer Dark Beam e abrir o portal, mas. Como eu vou entrar no portal se eu não consigo alcançá-lo? Não é possível! O portal fechou! Foi mal, gente, de cortar aqui rapidinho. Mas ainda tô frustrado porque eu não consigo voltar pra Dark Torvus. Ah, não é possível, cara. Vamos uma. Ai! Ai, meu Deus, esses caras estão me massacrando aqui. Eu acho que eu vou dar uma procurada em alguma alternativa. Deve ter um caminho alternativo. Pra poder acessar alguma coisa assim. Tentar. Cara, não é possível. Eu tô pasmo com isso. É, tem alguma passagem aqui, algo de gênero. Pô, tem um missilzinho ali me esperando. Eu não posso pegá-lo, não dá nem pra entrar. Que bosta. Ai, caí. Tem que voltar aqui. Beleza. Vamos entrar aqui. Mas cuidado pra não cair. Subindo, subindo, subindo. Se eu deixar esse bicho me pegar e acertá-lo com. Deixa eu ver o que acontece. Não morre.
morreu. Mas nada aconteceu. Caramba. Cara, eu tô. Sei, cara, não sei nem o que dizer. Cara, será que eu tô travado mesmo no jogo? Deixa eu ver aqui. Aqui eu cheguei do outro lado, certo? Ok. Vamos entrar nesse túnelzinho. Ali tá uma passagem de Grimple Bean. Opa. Não posso alcançar, obviamente. Um túnel. Túnel não, elevadorzinho. Ai, caí, que bosta! Peraí. Opa, até. Ih, eu não vi essa porta aqui não. Será que dá pra vir pra cá? Meu Deus. Será? Ah, meu Deus. Ah, meu Deus, sério? Peraí, o que que é isso aqui? Tem umas pedras aqui. Deixa eu escanear. Denzel, ai que bosta. Só de Power Bomb. Não, sério, gente. Sério que. Eu podia ter vindo pra cá mesmo. Mentira, cara. Vou subir aqui rápido. Vai! Dá pra explodir isso aqui? Pelo menos? Não, é de Denzel também. Deixa eu ver. Denzel, que bosta. Tudo aqui é inexplodível. Meu Deus, esses passarinhos chatos. Vai, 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 vai. Beleza, vamos usar Dark Beam rapidamente pra entrar aqui. Que isso? Isso me soa muito misterioso. Então, como se fosse uma ponte aqui. Será que tem algo quebrado? Opa, pera aí. Ah, moleque, peguei o toque de energia. Mas eu vou cair também. Ah, mentira, cara. Tem que voltar tudo de novo. Sério isso? Ah, brincou, hein? Como é que eu faço pra voltar? Subo aqui. Bom, pelo menos o caminho não é tão longe. Achei que eu ia voltar de novo aquele lugar do portal. Os passarinhos voltam, velho. Bichos chatos. Serve nem pra dar energia também. Vamos mandando aqui. Beleza. Nossa, a tampa volta. Entrando aqui. Portãozinho negro. Abre, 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 abre. Que é isso? Olha. Que é isso? Piratas? De novo. Ah, agora eu vou derrotar você. Vou de Dark Beam. Toma! Um já foi. Cadê o outro? Caramba, agora estão voando, né? Esses caras têm que lidar de perto quando usar o Dark Beam, porque Dark Beam é muito lento e eles são muito rápidos. Então tem que tomar muito cuidado. Puta merda. Vem, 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 vem! Tá vindo mais. Isso não é nada bom, nada agradável. Pelo menos eles não estão dark, né? Um já foi. Você também, minha chapa. Já acabou a munição! Que bosta! Vai morrer! Do jeito clássico, então. Tá chato, hein? Vê se eu consigo encontrar munição. Opa! Um míssil! Beleza! Ih, não, peraí, não parece ser um míssil comum. Acho que é isso, hein, gente? Super míssil! Ah, então é que. Super míssil, ótimo. Beleza, ótimo. Bom saber disso. Já pegamos o super míssil. Deixa eu pegar a muniçãozinha. Deixa eu abrir os bagulhos tudo aqui. Pra pegar o míssil, pegar a munição também. É difícil de encontrar munição, porque você. Olha a lógica do jogo. Se você destruir alguma coisa com Dark Beam, aparece munição de Light Beam. E vice-versa. Olha que coisa. Enfim, conseguimos.
Tudo ótimo, subindo aqui. Vamos estrear nossa arminha nova. Pou! Beleza, abrimos aqui. Parece que já chegamos no templo, hein? De Torvos. A estrutura é muito parecida com o templo de Aegon. Vamos abrir aqui a portinha. É, tá aqui a portinha. Chegamos! Olha, tem um outro holograma aqui, um holograma verde. Vamos escaneá-lo. Mensagem automática iniciada. Tá aí um luminotezinho verde. E ele tá bolado, hein? Um grande guerreiro, venha para o Templo de Torvos. Tomara que você suceda aonde eu falhei. Eu sou o Avok, o último sentinela deste templo. Escute minhas palavras cuidadosamente. Como você pode ver, este templo foi devastado pela ira da guerra. Enquanto a sala principal foi preservada, o morador deste templo foi. O restante desse tempo foi alagado. Eu mal sei traduzir direito. Desculpa, gente. Você deve usar suas habilidades para se aventurar nestas terras alagadas e encontrar as chaves necessárias para entrar no Dark Temple. Mais três chavinhas para buscar, hein? As águas de Dark Aether são venenosas. Ah, evite elas se você puder. Eu atualizei seu módulo de tradução. Você pode acessar portas e aparelhos com hologramas de esmeralda. Procure as áreas que estarão abertas para você. Ah, agora podemos abrir as áreas verdinhas. Os Zing vão procurar a sua luz. Não subestime eles. Hoje eu tô mal na tradução, hein, gente? Foi mal aí mais uma vez, mas. Olha o que ele falou aí. Hora de falar acabou. Boa caçada. E que a luz já é ter guie sua mira. É, eu vou precisar. Por que ele não falou isso antes, né? Enfim, recuperei toda a minha energia. O que mais aqui aconteceu? É, só isso. Bom, ótimo. Já temos aí super míssil. Podemos entrar em contato com esses hologramas verdes. O que é isso aqui? É só historinha mesmo? É só historinha mesmo. Bom, vamos voltar então, né? Não tem mais o que fazer por aqui. Agora a gente vai ter que dar um jeito de entrar em Dark Aether. Tem uma portinha verde que a gente tinha chegado antes. E agora a gente pode entrar, já que temos super míssil, né? Bom que pegamos logo isso. Espero que não tenha mais piratinhas aqui para encher meu saco. Será que isso aqui é abrível? Não? Ah, um elevador. Onde estamos indo? Uma portinha aqui. Abri a portinha, mas será que tem mais coisa aqui? Uma porta roxa ali. Uma porta verde. Bom, vou abrir essa porta verde primeiro. Vou deixar liberada logo. Será que tem aqui? Ah, eu acho que é o caminho por onde a gente veio. É tipo um atalho, então. A gente já tinha vindo aqui antes. Pelo caminho da Mothball. Né? Agora tem esse elevadorzinho. Tem essa outra porta que a gente liberou. Entrando aqui. Que isso? Mais áreas perigosas. Entrando aqui na água. Tem uns bichinhos lá na frente. Ah, de novo esse dinossauro chato do caramba. Vou de Power Beam mesmo. Quer saber? Tô de saco cheio de você, hein? Toma! Uma explosão na bunda. Meu Deus! Não acabou não! Ai, meu Deus! Virou a bundinha pra mim, deu mole. Bobeou, dançou.
Bom, o que que é isso aqui? Ah, é pra entrar de Morph Ball. E agora? Ai, ai, ai. Esses bichos atiram ácido também, é? Hologramazinho. Vamos... É, deve ser mais historinha de Luminote. Bom, vamos entrando aqui com Light Beam. Beleza, o que que é isso? Oh, não. Tá muito silencioso por aqui, hein? Não tô gostando disso, hein? Vou explodir esse feio aqui. Bom, aparentemente não tem nada mesmo. É. Oh, não. Eles voltaram. Oga. Caramba, eles parecem ser mais fortes. Oi. Não, não me parece ser inimigos de Dark Aether. Eles têm escudinho agora, né? Tchau, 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 tchau. Nossa, levantou! No supor de super míssil. Bom, morreu de qualquer forma. Parece que esses inimigos não são aqueles piratas Dark, poderosíssimos, que ficam invisíveis. Bom, menos mal, né? Toma! Beleza. Liberamos o caminho aí. Vamos indo pra lá. Aí. Será que é esse caminho certo? Ou tô indo trocando as bolas? Não, troquei as bolas mesmo. Tava indo pro caminho errado já. Agora tava voltando. Entrando aqui. Pá, que é isso? Parece que é um portal. Vamos acessá-lo. É um portal, de fato. Olha, parece que vamos voltar, hein, gente. Finalmente, hein. Oh, nunca, achei que nunca mais ia voltar pra Dark Aether. Mas não, vamos voltar. Aliás, é Dark Torvus agora, né. Já que estamos em Torvus, né, então é Dark Torvus. Ok. Estamos pra região alternativa aqui dessa área. Vamos ver aqui, olhar cuidadosamente o ambiente, que nem sempre é a mesma coisa do que a gente já viu no... Ei, que bicho é esse? Esse bicho eu não vi não, hein? Esse bicho é muito perigoso. Eu não vi, mas pra ele tem cara de ser perigoso. Fica aceso aí, hein? Será que eu tenho que matar eles pra avançar? Não, acho que não. Ó, acende, acende. Acho que eu vou tentar lidar com eles primeiro, hein. Deixa eu escaneá-los. Não tô entendendo muito bem a filosofia deles. Huntering. Não gosta de luz. Tá bom. Vamos mostrar o que você gosta. Oh, droga, ele ficou invisível, óbvio que nem. Não ia ser... Ah, olha! Ele foi afetado. Caramba, tô dando mole. Ele fica invisível. Aí fica difícil. Bom, ele entrou na onda da luz e morreu sozinho. Não precisei fazer muita coisa, né? Bom, agora tô preocupado que eu... Pra onde eu tenho que ir agora? Essa árvore aqui não dá em nada. Aqui também não. Ah, será que tem que subir em algum lugar? Ah, tem uma plataformazinha aqui. Vou subir aqui. Ai! Beleza. Beleza. Vou subir aqui mais rápido aqui, porque... Agora estamos envolvidos pela atmosfera venenosa de Dark Aether. Beleza. Beleza. Vamos indo, vamos indo. Uma portinha negra ali. Será que é só isso por aqui? Não tem mais nada assim de interessante pra gente? Não. É o que tem pra hoje? Então é o que tem pra hoje. Abrir isso aqui. Ok. Tranquilo, save station. Ótimo. Tava necessitado disso. Bom, amanhã a gente continua. É isso. Amanhã a gente continua. A gente explora aí direitinho o Dark Aether.
né? Dark Torvs, né? E ver o que mais a gente consegue descobrir. Vamos à caça das três chaves, né, do Dark Temple de novo, né? Bom, basicamente é isso. Nosso próximo objetivo é esse. Para poder devolver a luz, mais luz para Illuminati. Combinado? Então falou, valeu e tchau. Fui!